エラー検出プログラムに引っかかる前に破棄した方がいいです。なるほどな。どこを狙うかは分かってるな。もちろん。9 da manhã no dia tá pra começar。Tá por quanto esse revólver? Hoje tá por 500 conto. Tu deixa tua mãe vendendo revólver? Tá por 500. Ei, mas eu tô ligado que esse bicho é meu, tá ligado? É, mas não vou devolver não. Que devolver o quê? Aí tu quer garantir. Não vai devolver não, é? Seu buceiro. Defesa inquebrável. Suzano! Demo. Inami-chan, kuregremo hato ni wa kiozukeru koto. Sai fora, barão. Não quero falar com vocês, não, doido. Vocês construíram um prédio em cima da casa do nego, doido. Seres humanos. Foda-se! Aí tá. ああいうの売れるじゃん。やはりお前は騙しの天才。無意識のうちに店の改善点を。俺の目に狂いはなかった。これで力流しはあるんですか。メテオールジフォーダス。9つ、あとのことは頼んだぞ。これでよく見える。迎撃に向かった戦闘員は慌てるな。動力球を破壊されない限り。もうでも上の。Tá gostando, né, safado? Allahu Akbar. Porra, tudo isso?